caindo água aqui na região do Chico Mendes. Olha só, que maravilha! Graças a Deus, agora tá caindo água. Caindo água, Deus manda aqui pra nós aqui. Graças a Deus, olha, tá tendo poça na grama. Oh, maravilha! Essa é a grande riqueza da natureza. Chuva! A chuva começou, hein? Graças a Deus a chuva começou. Gratidão!